O que? Se em Elfim soubesse que era um deus, não me teria sentido tão mal por matar tantos elfos. O que se passa? Aquilo era uma máscara? Quer dizer, só de saber que somos deuses sinto-me bem mais forte. Onde estou? Não! Fala de outra coisa! A toda a hora! Toma uma atitude ou então cale-se! Problemas pequenos de pessoas pequenas. Estamos fartos de ouvir os problemas pequenos de pessoas pequenas! Memórias. E não são das boas. Destruíram o portão! Era o único caminho para Jotunheim! O que queres? Larga-me! Bruma! Não percebo! Quero lá saber. Valéria. Como queira. Como queira. Como queira. Como queira. Quero lá saber. Como queira. Então, como queira, não como fujas. Queira, como queira. Podes dizer-me onde estou? Como queira. Quero lá saber. Como queira. Como queira. Como queira. Como queira. Como queira. Como queira. Quero lá saber. Podem parar! Tenho de sair daqui. Ele devia pagar pelo que disse sobre a mãe. Não. Mas somos deuses. Nós não podemos fazer isto, não, o que quisermos. Por favor. Por favor, espera. Por favor. Oh! Esta faca é muito melhor do que a da mãe. Por favor, para! Onde estou? Calma. Olá, onde vais? É para te seguir? Onde estou? Consegues compreender-me? Oh! Olá! Então, para onde vamos? Certo. Estava a ter um sonho estranhíssimo e acordei aqui. Isto é pau-ferro? Fazes ideia de como cá cheguei? Sonhei o caminho até cá? Quer dizer, devo ter sonhado. Estou cá. Cheiro? Que cheiro? Oh, deve-se estar a sentir o cheiro de Fenrir. Gostava que ele estivesse aqui para te conhecer.
Vocês são muitos, hã? Que cheiro é este? O ar aqui é... não sei... mais doce? Talvez seja destas árvores. Se me fossem comer, diziam-me. É uma piada, certo? Nunca tinha visto uma floresta assim. Por aqui? Eu ainda não o terminei. A tinta é feita com casca de árvores de pau-ferro. As árvores absorvem as memórias da floresta, por isso a tinta também se recorda. Memórias do passado... do futuro... Preferia não o sujar com sangue. Ah, és... mesmo tu? Sabes quem eu sou? O que foi? Passei a vida toda à espera deste momento. Tu és mais estranho do que imaginava. Ah. Desculpa. Foi muito bruta. Um pouco? Raios. Já estou a estragar tudo. É só porque és a primeira pessoa com quem falo há muito, muito tempo. E estranho pode ser bom? Obrigado. Recomecemos. Sou Angra Boda. Deves ter muitas perguntas. Sim. Onde estás? Segue-me. Terás as tuas respostas em breve. Bom, algumas. Quando disseste que sabes quem eu sou... Como eu disse, vais ter as tuas respostas em breve, Loki. Certo. Não é esse o teu nome? Não. É o meu nome. Chamo-me Loki. Doa. Uau. Por aqui. Eu, vou por outro caminho. Onde é que eu estou, exatamente? Estava num nevoeiro estranho... Oh, ouvi dizer que Utgard pode ser desnorteante, mas estás a salvo em pau-ferro. Desculpa!
Bem, pensava que Pau-Ferro não era um sítio real. Inteligente, não é? Odin não procurará a Floresta dos Gigantes se não achar que ela existe. Floresta dos Gigantes. É o que alguns lhe chamam. Eu chamava. O que é? Uma pregadeira. É grande. Comparada com? Pensava que os gigantes não eram todos... gigantes. Então, o que fazes aqui? Pinto, arranjo comida, sobrevivo. Preservo o que posso. Mas, por que é que esperas por mim? Porque o meu destino... é contar-te o teu. Cuidado! Elfa! Com drogas dessa. Obrigada. Obrigado. Então, o que é que tu fazias antes de vires cá? Sobrevivi ao Fimbul Viator. Espera. Acontece aqui? Sabias que está a acontecer? Sabia. Alô, alô. Bem-vindos aqui ao... Isto é cota de malha? O que será que Brock e Sindri achariam disto? Quem? Oh, são uma espécie de tios. Uma espécie? Os gigantes de Midgard são estranhos. Na verdade, são anões. Estranho mesmo. Não acredito que também há pesadelos aqui. Gostas de partir coisas? É só uma coisa que o meu pai... Sabes que mais? Esquece. Opa! Pareces-me bem. Obrigado. Espera, o quê? Parece-me que vais pelo caminho certo. Oh, sim, claro. Huh?
Ótimo. Conheci outra gigante viva. Que poderá conhecer o meu destino. O quê? Desculpa. Estou só muito empolgado por falar contigo. Está bem. Está tudo bem, certo? Sim, só estou numa floresta mágica que não devia existir, a falar com outra gigante e ela é... Obrigado. Acho que ainda me estou a habituar às coisas aqui. Para onde vamos? Visões, as profecias. Achei que podias querer vê-las. Onde estão os teus pais? Não estão presentes. Estão... Olha, sei que tens muitas perguntas, mas... Essa não. Está bem? Desculpa. Deixa comigo. Diz-me quando. Obrigado. Tu também. Ajudas-me com isto? Oh, claro. O medalhão de Idi. Vai uma corrida? O quê? Vai! Ah, certo! Eu posso abrandar! Venceste-me. Quer dizer, eu já sabia o caminho. É como fazer batota. Dr. Worm!
Já os encontrei antes. Então já sabes como os derrotar. Isto não costuma ser tão louco por aqui. Estás a dizer que sou louco? Não, é só louco. Estamos quase a chegar aos altares em que a minha mãe registrou a visão de Groa. Foi a forma que ela encontrou de garantir que o legado do nosso povo sobreviveria, apesar dos esforços dos Aesir. Oh, uau! Oh, hoje vais ver muitas mais amajuas folhosas. Espero que sim. Por aqui. Isso não é magia Vanir? Onde achas que eles aprenderam? Ora, cá está. Tu vives aqui? Uhum. Por aqui. Vou dar aqui um bocadinho.